Não há presidente da República que consiga bem governar esse país com um Congresso que age com conivência com o próprio poder executivo. Aqui, poucos votam aqui conscientemente aqui dentro. Uma parte considerável vota de acordo com a orientação de seus líderes que barganham com o executivo, em especial cargos nos ministérios e no segundo escalão. Nós não podemos continuar fazendo campanha, né, tendo líderes partidários como se fossem líderes sindicais. Uhum. E chega no governo, eu quero isso, eu quero estatal, eu quero ministério, quero diretoria de banco para dar o apoio aqui dentro. Coerência no passado e no presente. Bolsonaro, presidente.